sem parar. Eu rolo pelos subúrbios escuros e eu vejo estrelas saindo no céu. É o claro vazio do céu, mas essa noite tudo soa tão bem. Yeah.
olha só. Quando a gente... Cara, quando acerta isso, quando a gente consegue botar uma multidão desse tamanho, tem 100 mil pessoas aqui dentro hoje. Cara, quando a gente consegue botar uma multidão desse tamanho, na mesma frequência, na mesma sintonia, é uma espécie de uma catarse, galera, é algo surreal, uma experiência transcendental, falou. Então, todo mundo, essa galera aqui, ó. Não, eu quero ver essa galera aqui da esquerda. Nada disso, olha só. Rock in Rio, sexta-feira, lua cheia, vocês têm que fazer muito mais barulho do que isso. Essa galera da esquerda! Teve duas chances, vocês vão ter uma segunda chance também. Quero ver esse povo aqui da direita! Eu quero ver 200 mil mãos pra cima!